Atrás amarelo, atrás amarelo. Morto. Desceu o preto. Vazou. Sai, baixa a lavanda, baixa a lavanda. Literalmente embaixo. Embaixo a lavanda. Morto, morto, morto. Mais um, vamos preto, morto. Agora. Pilar, morto. Um, aqui, morto embaixo, morto embaixo também. Não tem nada, é tudo bem. Ah, deu anime e meio. Dois artes. Acho que ninguém switch, Mais um, vamos, fecha. Mais um. Mais um, rapaz. Vai falando B o tempo todo. Matei um Zig. Dois vou capar pro lado. Mais um B comigo. Mais um B comigo. Tá, arte de cima. Ah, nossa, é nossa. Mais um, tito. Mais um, morto. Nossa. Boa, Lucas. Mais um, vai, vai. Nossa senhora. Morre nunca, fiado. Isso, cara. O cofre. Cai de mão, cai de mão. Mas eu abro, Eu tenho jogado quadra, morto quadra. Boquei quadra agora. Boa, mata o Vora. Vou olhar. Cozinha. Vou mirar.